morei 11 anos aqui na Arquidiocese. Eu residi na cidade de Colombo. Então já conheço um pouco a caminhada bonita dessa Arquidiocese. Depois eu estive trabalhando muito na formação de lideranças da vida religiosa, uma vez que eu sou religioso da congregação passionista. Eu estive assessorando também a linha da missão do Regional Sul 2 da CNBB, com muitos coordenadores, alguns bispos e sacerdotes que estão à frente. Então eu me sinto bastante tranquilo de estar nesse regional e muito otimista para o trabalho, para o serviço, e estamos aí. Chegamos a Curitiba nesse dia tão especial, que comemoramos a padroeira do estado do Paraná e também a padroeira da Arquidiocese. É uma alegria chegar aqui para iniciar os trabalhos junto à Arquidiocese no ofício de Bispo Auxiliar junto ao Bispo Diocesano Dom Antônio José Antônio Pereira. Qual que é a importância desse dia, né? Hoje é o dia da Semana. É um dia em que todo o Paraná, e de maneira muito especial aqui em Curitiba, é chamada a homenagear sua padroeira, Nossa Senhora da Luz dos Pinhais. É um dia de oração e é um dia também de buscar a invocação de Nossa Senhora da Luz dos Pinhais a favor de toda a população, de toda a igreja e para as nossas famílias e de maneira muito especial para todo o trabalho de evangelização que a igreja promove junto a essa cidade e a esse estado. Existe alguma frente de trabalho pastoral que o senhor gostaria de destacar já começando, né, seu episcopado? Sobre a frente de trabalho, dependerá dos entendimentos com o bispo diocesano. O bispo auxiliar vem para ser um colaborador. Teremos alguns enfoques, sempre tive uma atuação mais direta na dimensão do social. Tudo indica que Dom Perus irá confiar a mim um acompanhamento mais direto a esse segmento. A importância de Maria sobre o título de Nossa Senhora da Luz, em primeiro lugar, a luz é o próprio Cristo. Maria reflete a luminosidade do Filho, do próprio Deus. O Apocalipse, capítulo 12, fala da mulher vestida de sol. No primeiro momento é a igreja. Porém, nós atribuímos e vemos também em Maria essa luminosidade do Filho que nos pede que nós também sejamos luz. E aqui tem algo original que é Nossa Senhora da Luz dos Pinhais, próprio para esta região, que tem os pinhais, a araucária, como símbolo de toda uma cultura, de uma região, de trabalhadores, de pessoas empenhadas com a família, com a comunidade, com a sociedade. Então Maria, sobre este título, ela nos leva a sermos luz na realidade onde Deus nos chamou a estar. Bom, já tem alguma expectativa sobre os trabalhos pastorais aqui em Curitiba? Já tem aí uma preparação dos próximos dias, dos próximos meses? Eu e Dom Francisco, nós estivemos aqui no final do mês de junho, alguns dias depois da nossa nomeação, conversamos um pouco com Dom Peruso, ele mesmo nos apresentou a Arquidiocese de uma forma rápida, e algumas coisas já conversamos, mas nada ainda oficial, né? O que significa, no primeiro momento, é que a Arquidiocese está dividida em três regiões e cada um dos bispos estará mais responsável por uma dessas regiões. Mas ainda teremos que conversar um pouco mais. Creio que isso se dará semana que vem, quando estaremos mais com o pé no chão, né? E dentro desse contexto grandioso, de um compromisso maior, mas também de uma forma muito serena, sabendo que todos estão em oração, todos estão nos apoiando, e essa força e essa presença da comunidade nos dá um impulso muito grande para o compromisso com o Cristo.